E o açúcar, vilão ou mocinho? Para relembrarmos um pouco a história na antiguidade, o açúcar era comercializado em pequenas quantidades, tendo um valor muito elevado nos mercados gregos e romanos. Ele era uma especiaria na época, e para vocês terem uma ideia, era até deixado como herança de tão estimado que era o valor do açúcar para aquelas pessoas naquela época. Com a revolução agrícola e o aumento exponencial da produção de açúcar, começou a ter o excesso do consumo dessa especiaria, que antes era em doses muito pequenas consumidas. O excesso desse consumo de açúcar gera repercussões que até hoje é um verdadeiro desafio para a nossa rotina, tanto da parte médica, parte nutricional, parte de saúde em geral. Assim como os adoçantes, os açúcares não são todos iguais também. Então a gente vai começar, e quando a gente começou com os adoçantes, né, a gente vai começar a falar um pouquinho sobre os piores. Então, começando pelo número 1, né, qual que é o pior de todos os açúcares? Sem dúvida é o açúcar branco, o açúcar refinado. Este sim deve ser abolido das suas escolhas. E não comprá-lo, por vezes, é um pouco mais difícil, porque por mais que você não compre esse açúcar branco refinado, ele está presente em uma sobremesa que você pede no restaurante, ou um doce que você comprou na rua. Então, o açúcar branco, ele é mais barato, ele vicia mais. Tem estudos como este aqui do meu lado, que comprovou que o açúcar, principalmente o açúcar refinado, ele ativa zonas no nosso cérebro semelhantes às zonas de vício, como a cocaína e a heroína, conforme a gente pode ver esse estudo feito em ratos. Então, em primeiro lugar, temos o açúcar branco, como o pior de todos, que a gente deve evitar ao máximo. Em segundo lugar, a gente tem o açúcar demerara. O açúcar demerara é um açúcar cristal que não teve tanta química. Vamos dizer assim que ele tem um pouquinho mais de nutrientes, mas também não é uma boa escolha para você. Em terceiro lugar, a gente tem o açúcar mascavo. O açúcar mascavo, ele segue um pouco aquele pensamento da linha do açúcar demerara, que ele não tem tantos aditivos químicos. A gente pode pensar que o açúcar mascavo, ele tem, do ponto de vista nutricional, um pouco mais de nutrientes, mas não é uma mil maravilhas, não é uma ótima opção pensando em você consumir esse alimento todos os dias. Na sequência, a gente tem um açúcar de coco e o mel. O açúcar de coco e o mel são virgens quando retirados direto da natureza, pode ser uma opção, mas devem ser consumidos com muita moderação também. Em resumo, a gente tem que ficar muito atento que a indústria alimentícia, ela nos engana o tempo todo, trocando nomes, dando a sensação de que o açúcar, esse açúcar não é de todo ruim, ou esse açúcar é um açúcar fit. Por exemplo, eles criam um açúcar orgânico, que já começa a enganar os naturalistas, eles criam um açúcar light, que engana quem quer emagrecer, e por vezes por achar que o açúcar light é um tipo especial, que não engorda. No final é tudo péssimo, pessoal, então toma muito cuidado com essas pegadinhas da indústria alimentícia. Mas um questionamento, doutor, eu devo abolir mesmo o açúcar da minha vida? Eu costumo dizer que vai dependendo muito das suas escolhas e dos seus objetivos. Quando a gente está falando de um paciente diabético ou pré-diabético, um paciente que tem resistência à insulina, sem dúvida, tem que evitar ao máximo o consumo de açúcar. Se você é um paciente que não briga com peso, não tem uma doença pregressa como diabetes, né, você consumir o açúcar em pequenas quantidades, isso não vai comprometer. Sempre dando a opção para escolher aqueles menos piores, né, que seriam o açúcar mascavo, ou mesmo o mel, ou mesmo até o agave também, que poderia ser uma outra opção, mas sempre em doses muito pequenas. E você, costuma ingerir algum tipo de açúcar? Deixa aqui no comentário que eu quero saber.